Bom dia pessoal, vamos tentar dar uma brincada hoje. Vim agora na parte da manhã, deu uma esquentadinha hoje, graças a Deus deu uma folgada. Vim tentar dar uma brincadinha hoje aí pessoal. Aqui é um campo, um local de acampamento. Tem bastante lagoa aqui nas bordas aqui. Vou tentar chegar mais próximo ali, mano, tentar mostrar pra vocês ali as lagoas. Umas lagoas bonitas aí pra quem gosta de pescar. Mas lagoa show de bola aqui. O pessoal vem acampar bastante. Tem bastante sinal de fogo aqui, ó. Eu vou passar a máquina aqui nesse local pra ver se o pessoal não perde nada aí. Olha as lagoas aqui, pessoal. Olha o tamanho das lagoas. Só que essa lagoa aqui não tem como entrar nela, que é muito funda demais. Muito funda. Que é pra pescaria mesmo. Um local bem bonito, pessoal. Mais tarde eu quero ir lá na prainha lá. Aí é na parte da manhã lá, mas tem gente lá. Na parte da tarde eu vou lá. Lá é um local muito bom e a lagoa tá cada vez secando mais, então tá ficando cada vez melhor de caçar lá. Então eu vou dar uma brincadinha por aqui, pessoal. Na parte da tarde eu vou pra lá, se não tiver ninguém lá, claro, né? Então, pessoal, eu quero falar pra vocês aí, que vocês querem entrar no hobby, pessoal, é Clialto Detectores, parceiro do canal aí. E não é só por ser parceiro do canal, mas é porque é uma revendedora que veio pra ficar. Muito top, pessoal. Mas muito top mesmo. Robinho lá, um cara muito gente fina, muito gente fina. É profissional mesmo. Então eu indico muito, pessoal. Eu não ia indicar uma coisa que fosse pra prejudicar ninguém, porque é o meu nome que tá junto. Então, pessoal, eu indico muito. Quem quer entrar no hobby, lá tem todos os equipamentos que você precisa. Da linha Vanquish, a linha Equinox, Golden Monster 1000, pra quem gosta de pra pesquisa de ouro. E os preços dele lá é os preços justos. Belezinha, pessoal? Então eu vou deixar o link na descrição lá, o link, ou pode deixar um comentário no meu vídeo aí, que eu entro em contato depois. Quer adquirir a sua primeira máquina lá? Fala com a gente aí, que a gente vai tentar ajudar da forma possível. Beleza, pessoal? E quem gosta da pesca magnética, tem a importadora Fácil Negócio. Imã de neodímio de todos os tamanhos lá. Para você que gosta daquela brincadeira na água, só chegar no link lá, que eu vou deixar na descrição também, que você vai encontrar lá. Belezinha, pessoal? Vamos tentar fazer uma caçadinha aí, então. Fica comigo no vídeo. Só que legal, pessoal. Um buraquinho ali, ó. Um abridorzinho de garrafa, pessoal. Pelo jeito dele, é muito antiguinho, pessoal. Olha só que bonitinho que ele é, ó. Tudo cromadinho. Se tivesse uma água aqui para me limpar, para vocês verem. Mas eu vou, no final do vídeo, eu vou limpar e vou mostrar para vocês. Ele é bem bonitinho, ele tinha até com alguma coisa aqui, ó. Nessa parte aqui, mas caiu. Dá para ver que umas pintinhas vermelhas ali. Olha aqui, dá para ver umas pintinhas vermelhas aqui, pessoal. Acho que pelo jeito é cobre misturada com alguma coisa. E se não for prata, pessoal?
Não sei não. Bem bonitinho achado. Nossa, show de bola. Legal. Voltei aqui pra água, pessoal. Uma outra lagoazinha aqui perto. Primeiro sinalzinho mais legal, pessoal. Um sinalzinho 10 cravadinho. Saiu. O lacra eu já vi, pessoal. O lacra, mas não deu 10. Aí, pessoal, um anelzinho. Despejar aqui. Aí, ó. O lacre e um anelzinho, pessoal. Anelzinho feminino. Bem pequenininho. Mas é biju, pessoal. É bijuteria. Mas é um achadinho legal. Beleza? Pessoal, olha o sinalzinho 5 ou 6 aqui, ó, pessoal. Olha aqui, eu já tirei aqui na bolinha de terra aqui, ó. Aí, ó. Mais um anelzinho fininho, pessoal. Bem fininho. Mas eu acho que é... Eu acho que é inox, pessoal. É inox. Segundo anelzinho já no meio, com um pertinho do outro. Show? Olha aqui, ó, pessoal. Ó, 30, 30, 31, ó. Olha aqui, ó. Não nega, pessoal. Olha aqui o tamanho da lençona de prata aqui, ó. Deixa eu lavar ela aqui pra vocês verem. Esse sinal aqui você pode cavar que não nega. Olha só o tamanhão dela. Vamos ver se ela tem a marcação, mas não tem nem o que ver. Aí, ó. Deixa eu só achar aqui a marcação, ver se é 925 ou 950. É 950, pessoal. Vamos ver se consegue pegar ali. Se consegue. Ver se vai bater ali certinho. Se não bater, eu vou lá em casa na hora que eu fazer o final do vídeo lá, eu mostro pra vocês. Olha o tamanho dessa aliança, ó. Tem uma pedrinha, pessoal. Tem uma pedrinha em cima, ó. Um diamantinho em cima. Um anelzinho, pessoal. Mais um anelzinho. Olha aqui, ó. Um anelzinho de lá só. Daqueles que roda. É um anelzinho duplo. Olha, dois, um de cada lado. Olha que legal. Olha que massa. Olha só, pessoal. Show, né? E aí, pessoal, olha aqui, ó. Olha só, pessoal. É bem avermelhado, ó. Tá sujo. Mais um achadinho. Mas eu já vi o que que é, ó. Não vai precisar nem lavar, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Mais um anelzinho pequenininho, igual o primeiro que eu achei, pessoal. Deixa eu lavar aqui pra vocês verem. Olha aqui, ó. Eu acho que ele é inox, pessoal. É inox, sim. Não tem marcação nenhuma. Olha aqui, ó. É inox, pessoal. Anelzinho. Segundo desse... Pessoal, já tirei o sinal aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Olha lá. Um anelzinho bem diferente de todos os anéis que eu já achei, ó. Um anelzinho que muda de cor ou é colorido, não sei. Olha que legal. É uma biju, mas é legal. Olha só. Beleza, pessoal? Olha lá, já achei lá. Ó. Saiu sozinho lá. Aqui, ó. Não vai precisar nem lavar, nem limpar. Mais um de inox. De mulher também, ó. Pequenininha. Esse tem uma setinha aqui, ó. Uma cruz, não sei lá. Eu acho que é uma cruz. Mais um achadinho legal. Finalzinho 10 ou 11, ó. Pode ser olhão azul. Thank you.
ser uma chumbadinha também. Tem chumbadinha que dá sinalzinha, 10, 11. Eu acho que agora saiu. Peguei um negócio ali enorme. É um anel, mas sei lá se é um anel, é um pedaço de rolamento, pessoal. Meu rapaz, o tamanho desse negócio, cara. O que é isso? Ah, mas isso que não pode ser um anel. Olha só o tamanho disso aí. Cara, aí, ó. Bateu 10, 11 também, pessoal. Quem souber, deixa nos comentários lá, porque eu não sei na realidade se é um anel ou não é. Na ponta de uma faca, só uma medalhinha. Olha aqui que massa, Nossa Senhora Aparecida. Que top, show. Olha o anelzinho, pessoal. Olha aqui, nossa, tá todo preto. Todinho preto. Mas eu não sei se é... Ó, já tá saindo a sujeira aqui, ó. Saindo com a mão aqui, ó. Deixa eu limpar, tentar limpar por dentro pra ver se tem alguma marcação, mas eu tô achando que é uma bijuteria. Tá bonitinho. Bem fininho. Não tem marcação nenhuma. Mas eu acho que é uma bijuteria. Vou fazer um testinho em casa pra saber, pessoal. Mas eu acho que é uma bijuteria. Aqui, ó, pessoal. Voltando com o vídeo aqui, ó. Você tá dando pra vocês verem aqui, ó. Também sinalzinho 7 e 8, ó. Eu já achei mais um aqui que eu acabei não filmando, pessoal. Olha só que bonito esse. Nossa, esse aqui é bem bonito mesmo. Olha só. Grandão. Mas eu creio que o material deve de ser um inox, pessoal. Mas bem bonito, gostei. Vou mostrar pra vocês o outro que eu achei aqui agora também. Eu não tava filmando, não quis filmar, tava sozinho. Olha aqui, eu achei mais esse aqui também, pessoal. Eu já achei uns 10, uns 8 ou 10 anéis aqui já nesse pedacinho aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. Aqui é uma lagoa nova que eu não tinha vindo ainda. Uma lagoa bem pequenininha, pessoal. Bem pequenininha aqui na borda dela. Daí ela vai embora pra frente, mas pra frente é muito fundo, eu não vou entrar. E é muito sujo. Mas aqui, ó, nessas bordas aqui, ó, eu já achei uns 10, uns 8 ou 10 anéis. Depois eu vou contar, vou mostrar pra vocês todos eles no final do vídeo. Agora saiu mais esse bonito aqui, ó. Bem bonito mesmo. Pessoal, vou encerrar minha caçadinha por hoje, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui os achadinhos que saiu, pessoal. Então saiu umas moedinhas, como sempre sai bastante moeda. Saiu várias cápsulas, pessoal. Uma estava por cima da terra, outra estava. Essas duas aqui estavam bem enterradas. Essas duas de 38 e essas 5 aqui de 9 mm, pessoal. E saiu bastante chumbada também, pessoal. Uma chumbadona. Saiu umas peçonas de ferro aí. Acabei nem filmando. E saiu uns anéis, pessoal. Saiu um. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Saiu 11. Esse de prata, um grandão. Tem a marcaçãozinha lá dentro lá. Consegui focar ali. Ó, 950. Saiu esse enorme aqui, que até agora eu ainda não sei bem se é um anel, mas pelo jeito é. Olha o tamanho desse anel aqui. Saiu esse bonitinho, recartilhado aqui, bem bonitinho mesmo.
Mas é um metalzinho, um metal qualquer. O único que eu tô em dúvida é esse aqui. Vou ter que fazer um teste lá em casa pra ver. É o único que eu tô em dúvida. É um anel diferente, ele tava totalmente preto. Eu só passei a mão nele e saiu, ficou bem limpinho. Então tô achando que pode ser alguma coisinha legal. Mas ainda não sei. O resto tudo inox, pessoal. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 de inox. E saiu esse aqui bem legal também, colorido, pessoal. Achei bonito pra caramba esse aqui, ó. Várias cores, ó. Show de bola esse anel. E saiu essa medalhinha aqui também, que eu gostei pra caramba. Bem pesada, pessoal. Vou fazer um testinho lá em casa pra ver se não é prata. Mas eu não sei se é porque tá meio avermelhadinha, mas tem que fazer um teste pra ver. Ver se consigo focar pra vocês, ó. Medalhinha bonita pra caramba. Saiu um abridorzinho de garrafa aqui também, bem antigo. E saiu mais esse negócio aqui que eu não sei o que que é ainda, pessoal. Não sei se é alguma engrenagem, alguma coisa. Quem souber, deixa nos comentários. Brinco, velho. Maneta de moto. Então, essa foi minha caçadinha de hoje, pessoal. Até uma caçadinha até legal. Bastante coisinha. Mas saiu mais uma pulseirinha aqui também. Mas eu arrebentei ela. Mas é uma bijuteria. Beleza, pessoal? Espero que vocês gostem do vídeo. Um vídeo rapidinho, mas saiu bastante coisinha. Beleza? Não esqueceu, pessoal. Se inscreve no canal lá. Deixa o like pra mim lá, comenta. Deixa o joinha, principalmente o joinha. É, ajuda bastante. Beleza, pessoal?